Rapaziada, boa pra nós. Olha o perfil do pai como tá. 4M verificado, bebê. E é o seguinte, sem pegar hype de ninguém aí, sem pisar em ninguém. Só com esse couro que você tá vendo aqui, ó. É nós que tá o final do grau pro mundo aí, bebê. Daqui a pouco, né? Só pra cima, eu tô nem vendo. Pedaço por pedaço. Ei!